Vamos então, hoje, nesta terça-feira, começo de manhã, as últimas informações do setor da polícia aqui em Rio Claro e também na região. E nas últimas 12 horas desse último feriado prolongado, já que ontem nós não tivemos o informativo policial local do Jornal da Manhã, devido ao feriado, apenas a programação da matriz da Rádio Jovem Pan News na Avenida Paulista, em São Paulo, na capital paulista. Mas aqui em Rio Claro, ontem, 10h25 da noite, a Polícia Civil registrou um boletim de ocorrência de furto dentro de veículo que aconteceu, a informação veio do bairro Jardim São Paulo 2. A vítima, uma mulher de 53 anos de idade, casada. O que foi levado, o que foi subtraído dentro deste veículo, do veículo da vítima? Uma carteira da OAB, Ordem dos Advogados do Brasil, subsecção aqui de Rio Claro, e também documentos da vítima que estavam dentro do carro dela. Ela desconfia e suspeita que aconteceu um furto dentro do seu veículo após ela ter dado carona a duas pessoas desconhecidas no último sábado, dia 31 de outubro, e por coincidência, foi o Dia das Bruxas, Halloween. Furto dentro de veículo, o boletim de ocorrência registrado ontem à noite. Fuga em local de acidente. O fato aconteceu na pista da SP-310 e rodovia Washington Luiz, quilômetro 175, região aqui de Rio Claro, ontem, 11h35 da noite. A vítima, na verdade, foi atropelado, esse rapaz de 19 anos de idade, que é repositor, mora aqui em Rio Claro. A polícia militar foi atender um acidente de trânsito. Polícia rodoviária também esteve no local, no trecho dessa pista. A vítima foi socorrida até a UPA, aqui da Avenida 29, aqui próximo da região aqui do bairro do estádio, já que a vítima estava conduzindo uma bicicleta na pista ontem no finalzinho da noite. Este rapaz, condutor da bicicleta, foi atropelado por um carro, um automóvel. No local dos fatos, os policiais rodoviários apreenderam um retrovisor de cor preta. Agora tem um detalhe. A vítima, o rapaz de 19 anos, o ciclista que foi atropelado, o condutor dessa bicicleta, na unidade médica, ele relatou aos policiais que não se recordava das características deste carro, já que o motorista não parou para socorrer a vítima. E o porquê a vítima não se recordava dos dados, das características do carro? Porque a mesma vítima confessou que tinha ingerido bebida alcoólica, fumado maconha. Depois pegou a bicicleta e foi para a pista. Vamos virar a página. O caso de ato infracional aconteceu na Rua 7, Distrito de Ajapi, região rural aqui de Rio Claro, meia-noite a 15 de hoje, comecinho da madrugada. O menor apreendido pela Polícia Militar é um menor, um garoto de 14 anos de idade, hein? Mora no bairro Alangrei, que fica ali do lado do Distrito de Ajapi. Ele estaria conduzindo, isso mesmo, estaria no volante de um carro, um GM Corsa Classic, placas de Rio Claro, cor cinza. Como passageiro, havia um rapaz de 27 anos. A Polícia Militar foi atender um acidente de trânsito e encontrou o carro parado no local e as duas vítimas desacordadas. No banco do motorista, como condutor, estava o menor, de 14 anos. Ele foi socorrido até o PSM ao lado da Santa Casa, com fratura em uma das pernas. Já o rapaz, de 27 anos, que estava como passageiro do carro, ele teve um ferimento na canela e foi encaminhado à UPA, no bairro do Cervezal. A ocorrência apresentada pela Polícia Militar, hoje, no finalzinho da madrugada, aqui na delegacia do plantão policial permanente da Polícia Civil, onde eu estou aqui, na Rua 12, com a Avenida da Saudade, região sul, aqui da Rio Claro.
Mais um acidente de trânsito, um caso de capotamento e provavelmente uma fuga no local. É claro que depois das 9 horas da manhã, a equipe da TIG, Delegacia de Investigações Gerais da Polícia Civil, a Pedreiro Claro vai averiguar mais informações, vai apurar mais informações. Ontem, 11h45 da noite, trecho da SP-191, estrada vicinal que dá acesso a Ipeúna, região rural de Rio Claro. A polícia rodoviária foi atender um acidente de trânsito e encontrou um veículo ali no local, sem ninguém, dentro do carro. Um Chevrolet Celta branco, placas de Rio Claro. Só que dentro do veículo havia vestígios de sangue e também vestígios de sangue na porta dianteira e também no para-choque dianteiro. Não havia ninguém dentro do carro, não havia ninguém no local, mas dentro do veículo, os policiais rodoviários apreenderam uma CNH que estava em nome de uma senhora de 61 anos, que é moradora aqui em Rio Claro. Essa senhora, ela foi identificada, obviamente, e também o endereço localizado. Mas pelo menos até agora, na parte da manhã, já passaram das 8 horas da manhã, ninguém apareceu para passar mais informações do estado da vítima, dessa senhora de 61 anos. Mas a família já foi comunicada pela Polícia Civil. Flagrante de tráfico de drogas, a equipe da RQ, Ronda Ostensiva com acompanhamento de motocicleta da Polícia Militar, de novo, né? Aquele mesmo ponto de tráfico de drogas já manjado, entre aspas, no Parque São Jorge, ontem às 18 horas e 5 minutos, região do Grande Cervezão, região norte de Rio Claro, avenida M33 com a rua 8. A equipe da ROCAM, os policiais militares com motocicleta, dois PMs, passavam ali do local quando avistaram um indivíduo suspeito. Esse indivíduo estava sentado ali na calçada quando ele avistou, comecinho da noite, os dois PMs na moto, ele tentou fugir, mas foi detido. Com ele, os policiais militares apreenderam 24 pentortes de cocaína e R$139 em dinheiro. A ocorrência apresentada aqui no plantão policial. O jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.